Na cidade de Resplendor, a polícia militar prendeu um homem pela suspeita do crime de tráfico de drogas. Os militares encontraram em um evento realizado na cidade. Ah, o encontraram lá no evento? Com o suspeito, uma quantidade de drogas foi apreendida. O sargento Bruno Sattler, ele estava nessa ocorrência e vai contar pra gente como foi. Durante a operação Carnaval 2023 da 15ª Companhia de Polícia Militar Independente, foi acionado pela Sociedade Ordeira, onde que um indivíduo já é alvo preditivo aí da Polícia Militar e da Polícia Civil na traficância de drogas. Conseguimos, junto aos seguranças do local, apreender certos materiais semelhantes a crack, maconha e cocaína em posse do indivíduo, inclusive dinheiro e celular de procedência duvidosa. Já é alvo preditivo da Polícia Militar e da Polícia Civil de Cidade de Resplendor. Já tem passagem pela polícia por mesma situação, tráfico de drogas. Obrigado ao sargento aí.